Olá, minhas florzinhas e meus botões, tudo bem com vocês? Então, Tamires Assis desistiu de ter um relacionamento com Davi após o ex-BBB publicar uma foto falsa em suas redes sociais. Os internautas descobriram que o conteúdo havia sido encontrado no Google. Em entrevista ao G-Show, Tamires confirmou que não irá mais a Salvador para encontrar o campeão do BBB 2024, pois ele mesmo cancelou o que tinha sido combinado entre a gente. Ele realmente cancelou. Eu achei que pudesse ir da mesma forma, até dei a ideia de cuidar dele até ele se recuperar, mas ele falou que não queria me receber daquela forma. Então não vejo mais um casal entre a gente. Não consigo confiar. Não sei se pode nem continuar tendo uma amizade. Disse ela, gente. E aí, o que vocês acharam sobre isso? Coloca aqui pra mim e dê o like.